Olá a todos do canal Fofoca do Momento, tudo bem com vocês? Olá você que é novo, seja muito bem-vindo aqui ao canal. Estamos de volta com uma fofoca do momento. Quem aqui acompanhava a Net Nahara sabe que a Net Nahara, quando fazia as suas escavações, avisou-nos, né, que o Fábio Dance estava a ter um relacionamento com a Tizê dos Santos. Mas muitos acreditaram, como muitos também não acreditaram. Recentemente, o Fábio Dance participou num programa, né, da Banda TV, onde o músico, né, falou pela primeira vez e confirmou, sim, que teve um relacionamento com a Tizê dos Santos. É nesta hora que muitos ficaram a dar razão na Net Nahara. Porque a Net Nahara já tinha alertado nos que a Tizê dos Santos tinha um relacionamento com o Fábio Dance. A Isabel dos Santos também foi pega de surpresa, assim como nós também fomos pegos de surpresa. A mesma acho que não sabia que a própria Imad manteve um relacionamento com o Fábio Dance. Quando as notícias saíram a circular na página de fofoca, a mesma foi comentar nas páginas: um aldrabão este, coisa tão feia, vergonhoso, escreveu a Isabel dos Santos. Fábio sentiu-se obrigado a publicar e provar para o público que tudo o que ele disse é verdade. O Fábio Dance não deixou-se de lado ser chamado de mentiroso pela própria Isabel dos Santos. O mesmo respondeu a Isabel dos Santos com provas de que teve um relacionamento com a sua irmã de Santos. O mesmo publicou na sua página do Instagram uma fotografia em que ele está com a Tizê dos Santos aos beijos para provar que sim, teve um relacionamento com a Tizê dos Santos, porque muitos estavam a duvidar. O músico ainda escreveu na publicação o seguinte: não tenho necessidade nenhuma de mentir, nas coisas que digo. Comentei sobre um momento da minha vida com sinceridade. Só posto essa foto para que acabem as especulações e acusações de mentiras. Paz e amor, escreveu o músico. Então, o que vocês têm a dizer? Não se esqueça de deixar o teu like nesse vídeo e a sua opinião. Até já. Ah, Tizê foi, tivemos um caso, sim senhora, durante 2 anos. Eu nunca falei em televisão isso. Não. Tivemos uma relação e ponto final. Não. Eu acho que quando coloca as cartas na mesa tem que se julgar. Não é essa pessoa de 9 anos que lhe fez crescer muito? Fez crescer. Mas acredito que todas essas pessoas que passaram na minha vida fazem crescer de uma maneira ou de outra. Tanto essa pessoa com quem andei fez-me crescer, tanto também a Tizê também fez-me crescer. Sim. E a vida é feita disso, não deu certo, bola para frente e vamos, né? E por que não deu certo? Com quem? Com a Tizê. Ah, com a Tizê. Pronto, não deu certo porque, primeiro, uma grande mulher. É uma pessoa que aprendi muito. É uma pessoa autodidata. Uma pessoa super inteligente, super mega, carinhosa. E que dela só tenho para falar coisas boas. Esquece. Não é impossível falar de coisas más. De alguém que só me deu felicidade. Alguém que foi pouco tempo, mas foi bem vivido, né? Mas que, pronto, as coisas quando não dão para ser, não é para ser e vamos viver, né? A vida é assim. E é isso.